Saudações, galerinha do canal Motor Heavies. Beleza? O Toninho fez assim, ele acreditou que as saudações era pra ele. Ô céu, fanfarrão, Toninho. Sejam todos bem-vindos aí, seleto grupo. E vamos lá para mais uma sessão de respostas. Nosso amiguinho aqui. No final do vídeo, aguardem aí, a gente vai contar a verdadeira história do Minions. É amigo do vô, é? Justamente. Truta. Eu tomo muito cuidado com ele, que ele é o bichinho de estimação do Rogério. É bonitinho de ver o Rogério tratando ele. Né, Rogério? É. Galera, lembrei desde o começo, ó. Do lado, ó, você tá vendo? Ele ajuda, cara. Do lado do nome tem o inscreva-se, clica aí, né? Ó. Clica aí, venha fazer parte da família Motor Heavies. Deixa o like, o comentário e compartilha esse vídeo. Vamos lá responder. Daí o Toninho agora a gente combinou os sinais de truco, zap e tal. Assim é feio, Toninho. E e não tem mais interrupção do vídeo. Galerinha, problemas causados pelo uso de aditivo de péssima qualidade. É o Renato SK8. Sabe o que é SK8, Toninho? Não sei o que é. Skate 8. Não, Skate, marranho. É o Renatinho. Valeu, Renatinho. Ele pôs um show pra nós. Galera, falar assim, ó, a gente tem muito. Vou deixar um abraço aí pra todos. Mas na verdade a gente tem muitas dos nossos amigos aí que acompanham a gente, ó, valeu mesmo, que muitos estão desde aí do comecinho, né, Toninho? Desde o início. Bastante galera já passou aqui, ó, tô assistindo o canal, um abraço a todos aí, beleza? DJ João Anarconde, eu vou ler aqui, tá? Mas eu vou deixar aqui um pi, não vai fazer pi, né, Toninho? Você não vai ficar se matando lá no vídeo. O vídeo é longarina, um dos problemas crônicos do Opala, beleza? Daí o DJ camaradão colocou aqui, ó, as longarinas por baixo do assoalho também é uma pi também. Cara, não discordo de você. Quem quiser procurar o comentário aí, tá no vídeo, não discordo, não é bom. Já expliquei porque não é bom, que a gente vem de uma fase de carro feito aqui no Brasil que não se tinha muita atenção para tratamento de qualidade, né? Um tratamento anticorrosivo, o material já não era lá essas coisas. Era uma fase na indústria automotiva meio complicada, principalmente aqui no Brasil, que era assim, até hoje visando 100% lucro. Só que a gente vem de uma fase onde, vamos imaginar assim, a gente tinha praticamente 4 montadoras exclusivas aqui. Se você quisesse, você teria que comprar o carro dessas 4. Você não tinha opção. Tem gente que diz que essa fase é boa, mas essa fase não é boa. Essa fase é ruim. E o que acontece? Você não tinha opção. Então a montadora, velho, ela não estava nem aí. Ela montava o carro do jeito que fosse melhor para ela. Galera, tem muita... Eu já falei no vídeo que tem muita gente que tem aquela mania de falar: não, meu carro usa isso. Infelizmente, do jeito que as montadoras tratavam os carros antigamente, ó, eu não tô falando balela. Eu já conversei muito com engenheiro de fábrica, com funcionário de fábrica, e escutei cada história que, olha, depois foi automatizando, foi colocando robôs, foi colocando... um setor de controle de qualidade mais aprimorado, aí sim, aí a gente começa a ter uma qualidade. Aí foi colocando como foi assim, uma atenção melhor para os veículos brasileiros. Mas a gente tem uma fase aí de carro que é péssima mesmo. Isso porque a metalurgia, se tem consciência de tecnologias, de condições de trabalho de altíssima qualidade há muito tempo, só que isso aí eleva o preço e encarece e desfavorece a montadora. Então falar que eles não tinham tecnologia nem conhecimento, sendo que praticamente essas 4 aí, elas eram multinacionais com produtos
excelentes lá fora e aqui faziam umas balelas que nem eles faziam, não é desculpa. Então, concordo com um comentário das longarinas aqui dos GMs, mas não é só do GM não. A gente tem problemas gravíssimos na linha dos Fiats, que são aquelas abinhas laterais, gravíssimos em assoalho, pé de coluna, chapéu Napoleão, cabeçote dos Fuscas, Kombi, e aí vai. Se eu for, a gente vai fazer uma série de vídeos, a gente vai mudar um pouco o canal, a gente vai começar a fazer uma série de vídeos aí a respeito de características de automóveis, tanto os antigos como os novos, que os novos pode ser que material ele seja de excelente qualidade, mas em manutenção para nós, o nosso dia a dia ficou péssimo. E não estou falando só daquele videozinho do parafuso do tiozinho bravo com os 3 parafusos do Kwid, não. Tem coisa muito pior aí, beleza? Daí, no vazamento de óleo, vídeo, vazamento de óleo do motor, Kombi, blá, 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 Shop News, Lima Shop, ele colocou, tô com ele aqui parado, óleo pra, vaza óleo para tudo quanto é lado, e sem pila para consertar, é caro mesmo, e você vai consertar e vai vazar de novo, beleza? Esquenta não. Beleza, aqui só perguntando o preço. Mais um falando do kit, querendo saber o valor do kit do direção do Fusca. Querendo saber preço, o endereço tá também aí nas características. Esse aqui deve ser de Jundiaí, né? Colocou até uns detalhezinhos aqui. Estão aí na descrição. Até o final do ano, por causa da F100, nós não estamos agendando, beleza? Porta fechada. Tenho Fusca eu tenho um Fusca e quero colocar direção do Monza, legal, a gente conversa e fica excelente. Os vídeos da injeção do 292 estão no pente, só que estou esperando a chegar algumas peças, beleza? Deixa eu ver mais um aqui. Tem um aqui pedindo para colocar detalhes da chicote, módulo de injeção, parte elétrica. Galera, acaba saindo um pouco, tô até procurando ele aqui, ó, para ler ele de maneira correta, mas não tô achando. É tudo feito, né, na hora. Aqui o bicho pega, mano. Dá uma cacetada aqui na câmera. Isso eu não vou conseguir responder para vocês, que não é a minha parte, é mecânica, a gente faz diversas partes de chapa, né, metal shipping. Mas a parte elétrica eu conheço da parte do motor. Na parte de painel, iluminação, não vou poder responder, que não é minha área. A gente pode procurar algum profissional para conseguir fazer um vídeo desse, mas não é minha área, beleza? Kátia Thiago, como saber se o pivô está com folga e do carro está ruim, né? Beleza. Daí o Kátia Thiago coloca, o meu está com folga na roda. O que pode ser? Rolamento, depende da roda, dianteira, traseira, na roda mesmo. Se a traseira é aquele rolamento e agulha, que nós já ensinamos como regular aí. Se é na dianteira, se tiver com folga, seu rolamento já era, já foi, tem que trocar e é perigoso. Não pode deixar com folga desse tipo na roda. Então, se realmente está aí com folga, até deixar um likezinho aqui, corre atrás, que é perigoso. Eu acho que é só isso. Tem mais um aqui da longarina. Longarina, um dos problemas crônicos dos Opalas. O Eric Sales Cunha. É possível reparar com chapa de inox? Olha lá, ele tá fazendo... Eu não vou mostrar o sinal para vocês que... É feio. É feio. Dá inox sim, o inox... Ele também se solda, só que nós temos que imaginar assim... composição do aço inox não tem tanto carbono, né? Não tem carbono, por isso é inox, que é feito lá na usina. Agora a chapa preta que se usa já tem carbono. Então a fusão, a ponto de solda é diferente. Dá para pôr? Dá, mas eu não acredito que de durabilidade na junção das duas peças ficariam muito legal não. O fator dureza, torção, caldeamento da solda não ficaria muito legal não. Então, se dá para pôr, dá, mas eu não recomendo muito não. Solda ali, faz aquele tratamento que a gente já explicou, né? Tem o Cavitex que você pode
fazer um furinho, jogar lá dentro para ajudar a proteger, para não ter oxidação. Prepara bem legalzinho por fora, pinta bem pintadinho, faz uma proteção da maneira correta, que tem produtos excelentes aí, e solda uma chapa de aço carbono aí que vai te dar um resultado bem melhor, beleza? Então, galerinha, e a gente tem que fazer outros vídeos aí, beleza? Do lado do nome... Ah, a história do Mimios. Vamos lá, tava esquecendo, tava Mimios do Gru. Galera, o Rogério tá vindo todo feliz de buscar pão pra gente tomar café à tarde. Ele subiu, ele viu o coitadinho jogado na calçada. A mulher mudou e deixou ele lá, jogado na calçada. Daí ele foi buscar o café, voltou e falou pra mim. Só que o Rogério, no seu sentimentalismo total, ele ficou com dó de deixar o Mimel sozinho lá fora. Ele tá tudo mal pintadinho, tá meio assim, uma coordenação motora meio estranhinha para pintar, mas ele ficou com dó, porque ele era todo estranhinho jogado fora. Daí o Rogério voltou até lá na esquina, subiu até lá, e resgatou o Mimios. A partir daí o Mimios, ele ficou na minha mesa, mas ele é xodó do Rogério. Esse Mimios aqui, onde que tá? Ah, tá aqui, ó. É um cofrinho, ó. Só que ninguém pôs moedinha aqui. Acho que a galera não quis quebrar, Toninho. Eles abriram o fundo aqui, ó. Agora que eu vi. Tadinho do Mimios. Então a história é essa. Ele é xodózinho do Rogério porque ele ficou com dó de largar ele lá fora lá e foi buscar ele. Tadinho. Vamos fazer um vídeo com o Rogério e o Mimios um dia junto brincando. Beleza? Do lado do nome, não dá risada, ó. Do lado do nome, inscreva-se, clica lá, venha fazer parte da família Motorheads, deixa o like, comentário, compartilhe o vídeo e mande muito comentário pra gente responder. Valeu!